Sabe aquela bolsa com desconto? Conectou! E Conectou! aquela camisa maravilhosa? Conectou! E aquele descontão no sapato dos sonhos? Conectou! Conectou! Começou a Liquida River. Muitos descontos conectados com você. Aproveite! De 6 a 31 de janeiro nas lojas participantes. Liquida River. Encontrou o que deseja com o desconto que esperava? Conectou! Conectou! Liquida River. Descontos conectados com você.